joga uma marcha para não ficar muito alto o barulho. Do rio. Nossa, sim, 40 segundos ainda, meu amigo. Quase 50 segundos, você é doido. É, aqui já parou de chover, né? Incrível. O que é que foi, moto? Fala pra mim, conversa comigo. Conversa com nós. Meio, tá meio fraco hoje ainda. Tá fria. Chegar lá agora, nesse exato momento. Chegar lá 6h17. Cê é doido, mano. Cê é doido, mano. Não, agora que você me liga uma seta. Agora que você me liga uma seta. Eu sabia que você ia virar. Eu tava só esperando você ligar a seta. Tá de zoas, mano. O que que foi? Sapo cururu na beira do rio. Você chora. Trânsito.
Ô, mania de ficar abrindo viseiro. Muita atenção, muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora, que se tiver um olho na pista, você tá no chão. Chega lá. Chega lá. Você tá maluco, doido? Você podia fazer uma rotatória ali. Ligando essa aqui com aquela opa. Você é doido? Por que deve estar voltando toda vez? Brincadeira.